E eu, a professora Carol, e viemos hoje mostrar para vocês um jogo que se chama Acerte o Alvo dos Números. Esse jogo vocês podem estar fazendo com a família em casa ou sozinho. Ele trabalha nossa atenção, nossa coordenação e a matemática. É, crianças, temos que ter atenção tanto numa hora do jogo como na hora de estudar. Porque nesse momento que estamos em casa, sabemos que é difícil prestar atenção, mas devemos ter persistência para atingir nossos objetivos. Bom, os recursos que a gente vai usar para esse jogo vai ser uma bola de papel ou plástico, uma folha de papel, canetinha ou lápis e durex para colar os números. Nesse jogo temos várias possibilidades. Uma delas a gente vai mostrar para vocês agora, que é acertar os números e somá-los. Você pode fazer com seu amigo para ver quem consegue atingir a maior quantidade de soma nesse jogo. Ou você pode fazer sozinho e somar quantos números você conseguiu acertar. Vamos lá? Thank you.